caso específico, estamos falando de uma calcinha gestacional alta. Esta calcinha é caracterizada pela inovação tecnológica, pois ela tem uma faixa abdominal que dá sustentação à barriga durante todo o desenvolvimento do bebê. Possui ainda, no seu design, uma faixa lombar nas costas que alivia muito as dores lombares. Tem um diferencial ainda, que é a ausência de elástico na região da cintura, o que incomoda muito as grávidas. Porém, devido à sua tecnologia, ela possui uma sustentação incrível e bastante conforto. O tecido usado é um tecido tecnológico, antialérgico, antibactericida e muito respirável. Possui ainda um forrinho na parte de baixo. Um detalhe à parte são as cores usadas. As mamães não aguentam mais os tons beges, muito menos os seus maridos que reclamam da tal cor. A inovação vem em tons diferenciados. Nesse caso, mostramos aqui o nuage, que é um tom que ele tem efeito de bege, mas não é bege. Ele, em uma peça extremamente transparente, por exemplo, ela não vai mostrar essa transparência, dando elegância ao seu visual. E temos outras cores clássicas, como pretinho, branco, tons de blush e outras cores.